São Bernardo, uma pequena cidade do Maranhão com quase 30 mil habitantes, carrega em seus anos de existência uma grande história. Tudo começou no ano de 1700, quando alguns índios começaram a se embrenhar por densas florestas e inóspitas paragens, chegando até nossa cidade, São Bernardo. O ponto de partida escolhido para suas incursões foram as margens de um pequeno rio, que recebeu o nome de Rio Buriti. Quase no final do século, em 1798, foi criada a Igreja Matriz, que permanece até os dias de hoje. No decorrer de todos esses anos, a cidade cresceu em diversos sentidos, como, por exemplo, a economia, a estrutura e o desenvolvimento. São Bernardo mudou várias coisas. Eu já nasci e me criei aqui em São Bernardo e conheço, vi, presenciei, né, algumas mudanças. Hoje nós temos várias melhorias, temos colégios novos que foram construídos na gestão atual. Temos também outras escolas também que foram início da administração passada. Temos ginásios que não tinha, ginásio esportivo que não tinha em São Bernardo. E isso é bom para a juventude, né? Muito bom para a juventude. O governo tem destinado os recursos públicos para a construção de obras, como a do mercado municipal, que está em reforma. A cidade também apresenta um grande desenvolvimento na área da educação. Um exemplo disso foi uma equipe de estudantes que conquistou o primeiro lugar em uma competição internacional de robótica. A Fazenda Cantagalo abriga diversas histórias do passado. Aqui viviam muitas pessoas e, antigamente, era considerado um centro político, já que um dos donos, seu Coelhinho, foi prefeito de São Bernardo. A fachada recebe o nome de Vila Belisa, em homenagem à Dona Belisa, também dona na época, e hoje em dia a propriedade é administrada por um dos filhos do casal. Possui suas histórias, suas culturas e suas tradições. Tudo isso graças às primeiras pessoas que aqui pisaram e puderam proporcionar o que hoje em dia se tornou essa bela cidade. E tudo isso são marcas de um passado. Eu vim pra te mostrar a força que eu tenho guardado. O peito tá escancarado e não tem medo, não. Não tem medo, eu canto pra viver. Eu vivo o que tenho cantado, a minha voz.